Mais uma aventura aqui de volta para esse lugar incrível aqui, a nossa base Santana. Hoje aqui com uma visita ilustre, né? Nosso amigo Alcides Aires. Tô bem, meu irmão, graças a Deus estamos todos bem. E principalmente bem num lugar igual a esse aqui, né? Que é fantástico, que é muito legal. Vocês estão de parabéns aqui pela base. Com 5 anos já comecei a ir pro mato com meu avô, né? Meu avô gostava muito de pescar e meu pai gostava muito de caçar. Meu pai caçava perdiz, codorna. E com meu avô, a gente ia pro mato, só que eu tava dizendo naquela hora, não tinha nada pronto. E a gente não sabia o que era bushcraft, a gente só ia pro mato e fazia. E tinha que fazer na hora, porque não tem, né, não tinha pederneira, não tinha era nada. Raça. Não, você tinha que fazer o fogo, tinha que fazer mesmo, de qualquer jeito. E era muito interessante. E eu aprendi com meu avô. E já fazem, eu tô com 62. São 57 anos que eu tô indo pro mato. Que legal. Né? É. Agora, conhecimento, alguma coisa a gente tem, mas claro, ninguém sabe tudo. Sim. Né? E estamos sempre aprendendo. Espero aprender alguma coisa hoje aqui também. Nosso amigo Enzo. Fala, galera. Amigo. Tudo bem com vocês? Estamos hoje aqui na nossa base com essa presença ilustre do Alcides. E esse cara tem muita coisa para mostrar, tem hein? Muita história. Tem muita história. Muito legal. Então tá aqui o Alcides preparando um café aí. Tudo feito por você, né, Alcides? Tudo. É, a maioria das coisas eu gosto de fazer, né? Bainha de faca, meus... corta-vento, minhas mochilas, eu mesmo que personalizo elas. Muito legal. É. Tá aqui a grelha, né, que o Alcides desenvolveu aí. Ele fez com barra roscada aí. Isso aqui que é mesmo? É de cortina, aquelas barras de correr a cortina. Aquela barra de alumínio. Interessante. É. Tem sempre uma mais grossa e uma mais fina. E você encaixa certinho dentro, uma da outra. Ocupa espaço, né? Otimiza o espaço. Vai tudo, fica tudo um coisinho assim. Aqui é uma tampa, né? Pra caneca. Que eu mesmo fiz, obviamente. Eu peguei uma panela velha. Eu tirei o fundo dela. Limpei, lavei bem. E aí eu dobrei ela em cima da própria caneca. Interessante. Né? Aí o que você soldou com... Soldei um pedacinho do alumínio, do fundo da panela. Aquele corta-vento para o fogãozinho. Também foi eu que fiz. Eu vi na internet, achei muito caro, e eu fui lá e fiz. Olha aí. É de alumínio. Fácil de encontrar, né? Já reaproveita. E ninguém vai te cobrar nem isso aí. Se você for num lugar que mexe com isso, os caras tem lá retalho e os caras te dão. Muito legal. É. Eu tenho aqui aquela lâmpada de pendurar, uma lanterna pequena, uma lanterna à prova d'água, né, que eu gosto de mergulhar também. Essa lanterna é uma lanterna mais forte, que tem para carregar celular, tem aqui um... como chama lá aquele negócio? É USB. USB. Tem uma lanterna de cabeça e pilhas, né? Isso aqui é uma... de festa de criança, aqueles que ficam piscando luz dentro de uma bolinha. Uhum. Eu tirei isso aqui e quando eu tenho que me ausentar do acampamento, eu aperto isso aqui e ela fica piscando. Eu deixo num lugar mais alto. Ah, interessante. Aí eu saio andando à noite, né? De longe eu vejo onde que tá o piscando. Mas isso é como eu disse, isso aqui já tem um ano que tá parado. Faz um ano que eu não vou pro mato. Tem separadinho. Quem tem uma, não tem nada. Quem tem duas, tem uma. Quem tem um punhado, tem todas. É fácil. Tem tudo. Aqui o óxido não fica na mão. Ah, pretendo não ficar. Aqui é uma lanterna daquelas pequenininhas comum. A vantagem é que ela tem ultravioleta. E para achar escorpião à noite, uhum, essas coisas, no acampamento, é excelente. Interessante. É. Parabéns, isso é só o começo. Isso é só o começo, isso é só o começo. Olha, Luizinho. Aqui seu concorrente. A criatividade aí, realmente, desses dois camaradas é muito grande. É. Tem mosquiteiro, né? Tem mosquiteiro aqui, de corneteiro aqui, praticamente. Tem um monte de coisa. Tem corda, bastante corda. Ó, isso aqui, ó, você fala de criatividade, né? Isso aqui é aquelas paninho, eu uso em cozinha. Microfibra. Uhum.
eu costurei 4, fiz assim. Legal. E agora é minha toalha de tomar banho. Porque boa. Isso aqui enxuga rápido e seca rápido também. Boa, bem bolado. É. Agora é minha toalha. E minha mulher não chega nem perto disso aqui, que eu dou a luz, eu frio. A Marlene. É. Minha mulher que se prepara, que vai subir os vidros de esmalte, os negocinhos de maquiagem, que eu já aprendi aqui, ó. Olha só. Aí, ó. Aí você vai mostrar, minha mulher vai esconder as coisas. Isso aqui é uma lamparina. Olha aí. Um cordãozinho de algodão. É, isso aqui é um e óleo. Óleo de cozinha. De cozinha. Aí uma lamparina feita com tubo de esmalte. Você põe no bolso e leva aonde você estiver, numa emergência. É muito mais fácil, né, do que pegar uma coisa enorme, alguma coisa monstra de grande. Isso sim. Aqui, clarinha. E dura a noite inteira quase isso aqui. Dura bem. Também foi eu quem fiz a bolsinha, né? Eu que costurei. Isso aqui é uma antena de rádio. Um soltador de fogueira. Aqui eu tenho algumas... discos de algodão, né? Isso. De limpeza. Aqui facial. É parafina com cera de abelha derretida, algumas. A maioria, né? Aliás. Gente, bem interessante. Uhum. Eu tenho uma pederneira. Tenho o bique, né? Que não pode faltar. O bique não pode faltar. Tenho também uma tochinha daquelas... Mini maçarico. Porque fogo é fundamental e todo mundo sabe disso, sim, né? E... importantíssimo, fundamental. Sem fogo não tem jeito no meio do mato, né? Fica desarrumado. Esse aqui, ele é diferenciado. Porque aqui é dois discos de algodão. Então eu fiz assim... eu peguei, pus vaselina sólida aqui dentro e juntei as duas, passei uma linha só para dar uma segurada e mergulhei na parafina. E no, né? Então quer dizer, além de tudo, dentro ainda tem como chama lá? Vaselina. A vaselina, você pode perder. Boa! Embora. Vamos testar de tudo um pouco. É, quase tudo um pouco, quase tudo. Dá pra passar aqui agora. E como você conheceu esse lugar aqui? Pessoal, tudo bem? De volta aqui no acampamento. Agora já com outra face, né? A gente já foi buscar nossa lenha. E aqui já estamos aí fazendo o nosso rango da noite aí. Nossa carne, a fogueirinha, um pouco da cota. E aí, filho? Como que tá aí? Tô interessado ali, ó. É, porque isso pode representar um risco aí para o nosso jantar aí. Cuidado com a manobra. E aí, vamos compartilhar um aí então. Compartilhou. Sai daqui que você não toma tererê. Ei, Luizinho. E aí, Luizinho, o que você fala pro Luizinho? Tá perdendo, hein? Luizinho, tu tá perdendo, velho. E tu achou uma briga boa aqui com você, viu? Olha lá, ele só não tem a barraca com ventilador. Né, Alcides? É. Mas tem iluminação. É isso aí, ó. Acampamento montado, vai ser uma noite bem gostosa. Aí deu a previsão dos 13 graus aí. E tá tudo de bom. Vamos tomar um. Olha, já vou vir no carro, eu pego a televisão e põe aqui pra gente. Oh, não, beleza. Olha, tem mais aí, né? Tem uma televisãozinha também? Que eu tenho com o Jeng, a Adriane aqui, a única que eu...
dia. Amanheceu aqui no, na Mata Santana, fez bastante frio essa noite, 5 graus, mas uma experiência bastante agradável. Fizemos aí até tarde aí conversando à beira da fogueira. É, fogueira bastante agradável, bastante acolhedora. Aí voltando, retornando aqui pro nosso acampamento. O pessoal já tá de pé aí. E aí, Isa? Beleza? Isa? Noite boa? Boa. E aí, Jacinto? Tranquilo? Bom dia. Bom dia a todos. Foi uma noite boa, razoável. É, rapaz, eu não posso reclamar não. Saco de dormir, duas cobertas, colchão de ar, colchão inflável. Foi tranquilo, né? Olha lá. Ali tá o conforto dele. É, olha lá. É isso aí. Uma noite gostosa, né? Ah, pra mim foi. A gente ficou aí até tarde, trocamos umas ideias, né? Ficamos a volta dessa fogueira aqui. É a convivência, né? Convivência mateira, né? Com certeza. É, lá na cidade ninguém faz isso. Não tem esse privilégio, né? É, ninguém vai fazer. Essa é a televisão do mato, né? Olha, esse aqui é de cachorro. Essa é de cachorro. Um baconzinho ali na fogueira. Aí, uma batata doce. E vamos fazer nosso café aí. Valeu. Aí, vamos ver como tá marcando agora. 5 graus e meio. 5 graus e meio. Isso aí, quase 6. Quase 6 graus. Mamma mia. Servido aí? É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estamos saindo agora, terminamos nosso acampamento. Gostou do acampamento? Gostou do lugar? Gostei do lugar, né? Principalmente da companhia, né? Oh. Não é só o lugar que é bom, a companhia é boa também. Muito agradecido pela tua presença. Obrigado. Com a satisfação estar com você aí, com o Ezra. Eu sei que é costume deles também, né? Claro. Mas, ó, o lixo leva para casa. Sempre. Sempre. É isso aí. Valeu, isso é muito importante, essa dica. A gente encontra muito lixo aí nas matas, então consciência pro pessoal aí. E aproveitar o máximo que a natureza tem para oferecer e com respeito à natureza, que ela sempre nos dá coisas maravilhosas. Obrigado, pessoal, até o próximo vídeo. Um abraço para vocês. Valeu!